Cena Instrumental recebe Guto Virth, seu conjunto. O contrabaixista, produtor, arranjador e compositor Guto Virth é natural de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Nasceu numa família de músicos e aos 6 anos já acompanhava o pai, Antônio Gringo, cantor e compositor da música tradicional gaúcha. Em 2003, Guto chega ao Rio de Janeiro, onde vive atualmente, e roda o mundo acompanhando grandes nomes da música brasileira, como João Bosco, Yamandu Costa e Hamilton de Holanda, com quem gravou o disco Samba de Chico, vencedor do Grammy Latino de 2017. Em 2019, lança seu primeiro trabalho autoral, o álbum Canépele. Ao palco do Cena Instrumental, ele traz parte das suas composições, além de releituras de Bide Marçal, Pixinguinha e de seu conterrâneo Lupicínio Rodrigues. Ao lado de Guto estão Marcelo Costa na bateria, Adriano Souza no piano e Eduardo Neves no sax e na flauta. Fique com Guto Virth e seu conjunto no Cena Instrumental.
você precisa de várias vidas para tocar tudo que o Brasil produz de cultura, de ritmos, né, de canção também. E sem sombra de dúvidas que é de África que vem isso tudo, entendeu? É, então, assim, para mim, ter ido para Salvador com 16 anos, assim que eu terminei a escola, eu fui-me embora, foi uma espécie de coincidência programada, entendeu? Assim, eu realmente não fui porque eu estava, não, eu tenho uma meta, então eu preciso ir, não sei o que. Não, pareceu uma viagem, eu e dois amigos, assim, fomos tentar a vida lá, entendeu? E eu estava dentro, eu lembro até hoje, que eu estava numa van, assim, dormindo, e quando abriu a van, eu parei na ladeira do Pelô com o Olodum, assim, tocando, e eu falei, é isso que eu quero, entendeu? Eu quero sentir isso.
tem o palhaço como o grande artista, né? Isso para mim é uma coisa assim. No palhaço está contido toda a arte do planeta. Isso é o meu sentir, assim. Então, é mais um sonho de estar palhaço, de ser palhaço, do que propriamente ser um palhaço, entende? É mais um querer ser palhaço, querer estar nessa atmosfera, né? Eu acho que a gente tem que brincar mesmo com a vida e não se levar tão a sério, assim. Isso o Donato me ensina muito também, quando a gente está junto, sabe? Não, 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 bicho, não vamos falar disso, não. Isso vai botar a gente num astral que não tem nada a ver. Vamos mudar de assunto. E também zombar da nossa própria existência, da nossa... Eu acho que isso é que a grande dádiva do palhaço é o zombar com a nossa pequeneza, né? Vamos descontrair e tentar tirar a alegria da música. Acho que a minha meta maior é essa. Thank you.
Apesar de ser reconhecido pelo virtuosismo no instrumento, Guto Wirth acredita que a música está no corpo e que ela deve ser sentida e dançada, muito mais do que racionalizada. A crença vem da cultura do baile, que tem presença forte no sul do país, mas também vai ao encontro da potente relação que tem com a cultura afro-brasileira. Se eu estiver tocando e a pessoa dançar, eu não preciso de mais nada. Assim, o sinal absoluto de que o que eu estou fazendo deu certo, entendeu? Então, assim, eu tenho essa... Mas isso é uma coisa que não é... Agora eu quero que isso aconteça. Sempre foi. E eu tenho certeza absoluta que isso é em função da minha origem. Claro, né? Eu nasci numa banda de baile. É sempre que eu falo, eu nasci numa banda de baile. Então, para mim, aquele evento, música, com gente dançando, sempre me encantou. E aí que entra toda... Enfim, a história da música africana, afro-brasileira, tá toda ligada à dança e tudo mais. Então, isso para mim... Me encanta e eu acho que o link das minhas músicas todas vai acabar sempre sendo isso, alguma coisa bailável, digamos assim, né? Essa coisa de conseguir tirar a pessoa da dureza da vida, que a vida é dura para todo mundo, não tem jeito, a gente tem que todo dia tem que levantar e ter um motivo, uma nova motivação. A música, acredito muito na música dessa maneira, sabe? Pouco intelectualizada e mais... É física.
um cara que é um grande ídolo para mim, que quase nunca ouvi falar aqui, é um cara chamado Slam Stewart. O Slam Stewart é lá dos primórdios do século passado, do jazz americano, década de 20, 30, tipo uma coisa bem do início. Ele tinha uma dupla chamada Slim e Slam, ele é o Slam, e ele toca o baixo de arco, solando e cantando com a voz. Ele faz uma coisa muito charmosa, muito bonita, que eu adoro, assim. E é uma coisa que eu tô agregando no meu... Botei, misturei com samba aqui, misturei com a música brasileira.
eu fiz esse disco que se chama Canépele, né? E ele... E Canépele é um nome que depois eu descobri que era o nome de uma família, é o nome de uma família, mas que eu não conheço a família e nem as pessoas exatamente. Mas um tio me levou para viajar, para passear na área onde a minha família chegou, da Itália, lá no Rio Grande do Sul, no pé da serra lá. E eu conheci uma galera muito engraçada, muito diferente. Parecia que eu estava num filme do Fellini total, assim, entendeu? Naquele centrinho de uma cidade pequenininha, os caras jogando carta e falando meio italiano, meio português, meio brasileiro, né? Porque é uma coisa assim, uma mistureba de tudo. E eu perguntei, quem são esses aí, tio? Ah, são os Canépele, esses dois, esses três são os Canépele. E aquele nome, eu tinha 13, 12 anos, sei lá, criança, assim. E aquilo ficou na minha memória. E eu lembro de ter achado os caras muito engraçados, eles, sei lá, era uma coisa muito cinematográfica para mim. Aí um dia apareceu, um dia essa música veio, Canépele, do nada, e eu lembrei desse nome que a família comentava, desses caras muito especiais, muito engraçados. Então eu inventei isso, de certa forma, criei um filme na minha cabeça para fazer a música e para fazer o disco também.
Guto Virte tem como principais referências os contrabaixistas Ray Brown, Cat Chow, Slam Stewart e Luizão Maia, além do percussionista Armando Marçal, o Marçalzinho, e do pianista e compositor João Donato. Segundo Guto, Donato ensina sobre a grandeza da simplicidade, realmente a síntese do lance. O João Donato, para mim, é uma, sei lá, é quase um sonho, assim, quase um... Eu estou sempre no cinema com ele, assim, realmente, estou sempre num filme... Eu não sei nem o que dizer, é tanta admiração que eu tenho, assim, para mim, eu queria ser o João Donato quando eu crescesse, entendeu? Quando eu crescer, eu quero ser o João Donato, se eu precisar dizer isso, porque acho que ele conseguiu a síntese do lance, que é inclusive o nome do disco dele agora, né, que eu gravei com o Macalé. Ele conseguiu mesmo, a síntese do lance, eu acho que ele chegou numa coisa tão linda, com tão pouca informação, assim, que ele consegue, em umas músicas simples, falar tanto, né, ser tão profundo, assim. E é um grande arranjador, é um cara que, você senta para conversar com ele, você vê a experiência que ele tem, ele viveu os anos 60 nos Estados Unidos, no momento onde estava todas as big bands, tudo explodindo, assim, o jazz, e ele já, com toda a bagagem brasileira, se misturou com os latinos, veio para cá. Então, eu quero estar com esses caras, entendeu?
o contrabaixo para mim, na minha vida, antes e depois de conhecer o Ray Brown, de vê-lo fisicamente tocando no YouTube e ouvir as coisas dele, assim, acho que o dia que me apresentaram eu falei, opa, é por aí, porque assim, junta tudo isso que eu tô falando, entende? Toda essa história da música africana, que é uma pesquisa para mim, entendeu? Sem fim, infinita. E quando eu falo africano, isso aí é um assunto importante que eu tenho me policiado, né? A África é um continente africano, a gente não se fala nem África, é continente africano, porque é um mundo. Ray Brown é mais um dos... Da diáspora. É, porque tem o Cachao também em Cuba, que é o meu outro ídolo, grande ídolo, entende? E aí, assim, o Ray Brown, sem dúvida, sem dúvida, uma grande influência. Mas como eu digo, por exemplo, tem pessoas assim como Armando Marçal. Armando Marçal tenho como um ídolo gigante na minha vida. Acho que mudei minha cabeça depois que eu conheci e que eu toquei com ele. E falei, opa... É o Marçalzinho, né? É o Marçalzinho, que é o neto do Marçal que fez a música que eu toquei a primeira vez. 1, 2, 3 e...